meu povo. Bom dia. Deixa eu levantar. Misericórdia. Vou dar um jeito aqui nessa cara, nesse cabelo. E já volto. Mas, gente, voltei. Acho que deu uma melhorada. Não vai ficar tão bom assim, porque hoje é dia de faxina. Tem muita coisa pra arrumar nessa casa hoje. Mas muita coisa mesmo. E eu decidi fazer o quê? A faxina conversando com vocês. Porque já que eu tinha que arrumar as coisas, falei, por que não gravar um vídeo mostrando a minha faxina na quarentena? Por que não? Né? Então eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. E vamos lá arrumar a casa, né? Primeira coisa que eu vou fazer é arrumar aqui a cama, dar uma ajeitada nesse quarto, porque tá bagunçado. Vocês nem imaginam o resto da casa, mas o quarto onde eu e o Fê ficamos tá muito bagunçado, então vou começar a ajeitar aqui o quarto primeiro. Tá varrido, vou botar o óculos pra não dar dor de cabeça. Mas eu vou terminar de ajeitar o resto da casa, porque depois eu vou vir pra poder passar pano, bonitinho, deixar cheiroso. Mas primeiro eu vou ajeitar tudo que eu tenho que ajeitar e depois eu vim passando pano. Eu cheguei aqui no ponto mais crítico da casa, que é a cozinha. Tem uma loucinha ali, vou começar a lavar. Deixei o fogão aqui de molho, porque eu não consigo cozinhar, que já tá quase no horário do almoço aqui. Eu não consigo fazer nada enquanto meu fogão e nem a minha luz estiver lavada. Então, assim, eu acho que é uma mania minha, mas sem condições. Enquanto não estiver arrumado, eu não vou conseguir fazer nada. Parte mais pesada, já varri tudo, varri, já almoçamos, eu e o Fê, limpei a louça, tá tudo bonitinho, e agora eu vou pra parte mais pesada, que vai ser limpar o nosso banheiro. Sala já está organizada, graças a Deus. E agora eu vou para a parte mais chata, que é passar o pano molhado, pano úmido, né, sem nada, e depois passar a esfregona lá com cheirinho. Eu vou mostrar para vocês a cor da água agora. Tá limpinha a água, ok? A sujeirinha do balde mesmo. A água tá limpa. Daqui a pouco a gente vai ver a cor que vai ficar essa água sem eu ter passado, sem ter colocado desinfetante nem nada. Duas horas depois. Confesso que eu pensei que a água ia sair mais podre do que isso, mas não saiu não. Agora vamos lá passar a esfregona, né?
passei a esfregona com cheirinho na casa toda, tô satisfeita. E agora chegou o momento mais importante do meu dia, que é meu querido banho, né, querido? Porque todo mundo precisa com cheiroso, eu também preciso, agora eu vou nessa. Caça meu banho, né? Dá licença, viu? Embaraçado, pele hidratada, lábios hidratados, casa limpa e perfumada. E nada melhor agora do que sentar e curtir essa paz, descansar bem. Mas, se você é um inscrito ativo aqui neste canal, você sabe que tem um cômodo dessa casa que ainda não foi limpo. Você sabe qual que é? Se você sabe, comenta aqui pra mim, não deixa de comentar. Mas Jéssica, cheguei agora no seu canal, caí de paraquedas e não sei qual cômodo que é que tá faltando. Relaxa. Relaxa, porque no próximo vídeo vocês vão organizar tudinho esse cômodo aqui da casa comigo. E lógico que eu vou amar dividir essa tarefa com vocês. Então, se você é novo por aqui, não, também não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. E pra você que já é inscrito, clica muito no gostei e comenta aqui o que você quer ver aqui neste canal, porque eu vou amar fazer. O vídeo de hoje foi esse. Um grande beijo e até a próxima.